Eu quero saudar vocês, a vocês outra vez. Amém. Aleluia. Ao lermos a Bíblia, vemos que a Bíblia é um livro cheio de sentimentos. Aqui o título dessa mensagem é José chorou. José sofreu tanto, passou por tantas tribulações. Ele passou pelos treinamentos do Senhor, depois foi exaltado por Faraó e se tornou o segundo homem depois de Faraó. Ele passou por tanto treinamento, por tantas experiências, situações, e no final ele foi colocado por Faraó como o governador do Egito, na verdade até como o substituto de Faraó. Faraó não era o nome dele, Faraó era a posição dele. Faraó era como se fosse um imperador. E ali, por causa do delta do rio Nilo, havia farta produção de víveres. E havia lá uma situação de paz, não havia guerras, então havia muita abundância naquela região. E foi nesse período em que José passou por muitos e muitos sofrimentos. Ele sofreu nas mãos de seus irmãos. Ele sofreu nas mãos de outros. E também passou pela provação da tentação da esposa de Potifar, e lá também sofreu. Foi lançado à prisão. Sim, aparentemente foi um grande sofrimento. Em todos os lugares em que esteve, ele teve muitas e muitas experiências. Então, a mensagem de hoje tem por título José chorou. José foi elevado, exaltado à posição de Faraó, praticamente falando, mas ele chorou. Quando as pessoas encontram situações que não têm solução, choram. Mas dessa vez, o choro de José foi por outra razão. É porque ele se encheu de sentimentos. Se lembrou por todas as tribulações pelas quais passou. Então é diferente do choro da grande maioria. Muitas vezes, ao lermos a história de José, a ênfase é dada
a sua vitória sobre a tentação da esposa de Potifar. Sim. Ele venceu a tentação. E como resultado dessa vitória, ele foi lançado à prisão. E Deus também usou essa oportunidade para treiná-lo e aperfeiçoá-lo. E ele se tornou encarregado em geral lá na prisão. Todo mundo, quando fala de prisão, fica assustado, cheio de medo. Mas a prisão, depois que José assumiu a administração lá, aquela prisão mudou totalmente de ambiente. É muito possível que ao ver aqueles prisioneiros e todos os tipos lá, ele ajudou aqueles prisioneiros e resolveu os seus conflitos, suas dificuldades. Ele era manso no trato para com as pessoas, na conversa com as pessoas, ajudando as pessoas. Sim, ele não era o carcereiro-chefe da prisão, mas se tornou o administrador geral de toda a prisão. Sim, Deus queria usar a José, mas para isso ele teve de passar por muitas tribulações. Por que Deus o fez passar por essas tribulações? Para treiná-lo, para que ele pudesse ter muitas experiências. E ele contatava cada um na prisão. Ele conseguia resolver as dificuldades e os conflitos dos prisioneiros. Ele os consolava, ele os compreendia e ele explicava a situação para eles. E pouco a pouco ele foi assumindo a liderança na prisão. E o copeiro-chefe de Faraó cometeu um delito e foi lançado à prisão. E também o padeiro-chefe também foi lançado à prisão. E esses dois tiveram um sonho, cada um o seu sonho, e José interpretou o sonho dos dois. Uma pessoa não se torna capaz assim da noite para o dia. Claro, ele tinha a comissão, a incumbência de Deus. Por isso Deus o fez passar já antecipadamente por muitas e muitas tribulações. Deus o treinou no tempo. O treinou para que um dia ele pudesse assumir uma incumbência bem maior. Posso dizer que ele fez amizade com cada prisioneiro naquela prisão. E os prisioneiros, antes de serem presos, quando ouviram que iam ser presos, ficavam com medo, mas depois ficavam
mais consolados, porque sabiam que lá estava José. E o José tinha sido tirado, se chantando. Se eu for para a prisão e lá estiver José, José vai resolver, vai quebrar o meu galho, ele vai me consolar, vai me instruir. Se eu tiver conflitos no meu coração por causa das injustiças que sofri, José vai poder me consolar. E daí, os dois principais servidores de Faraó, o copeiro-chefe e o padeiro-chefe, eles cometeram um crime e foram presos também. Eles tiveram cada um o seu sonho e José lhes interpretou os sonhos. E os sonhos se cumpriram. Por que Deus fez tudo isso? Porque Deus queria usar grandemente a José. E na prisão, José teve experiências inéditas, totalmente diferentes das experiências anteriores. Uau! Você vai para a prisão? Na verdade, com José lá, bendito aquele que foi para a prisão. Porque José estava lá para cuidar das pessoas. As pessoas eram consoladas, encorajadas por José. Então, a história de José não é tão simples assim. Sim, ele venceu a tentação da fornicação e ele foi injustiçado depois dessa vitória e foi lançado à prisão. Mas por outro lado, tudo isso é a graça de Deus para que ele pudesse ter mais experiência. Então, com o tempo, ele se tornou o líder lá na prisão. Ele supria as necessidades das pessoas. Amados irmãos, a questão é, todas as pessoas podem até ser muito boas, mas a questão é, o Senhor Jesus é o Senhor que está dentro de você? É o Senhor dentro de você? Você faz as coisas por si mesmo, por sua vontade, ou segue a vontade, o sentimento do Senhor dentro de você? Todo aquele que Deus usar terá de passar por sofrimentos. Porque Deus quer treiná-lo para poder ser usado pelo Senhor. A experiência de José, nem todos podem suportar. E a experiência dele nos ensina lições. Uma lição é não aparecer demais, não se sobressair demais. Entre os seus 11 irmãos, aparentemente ele dava muita opinião, dava muita sugestão. Preste atenção. Quando você está com os outros, se você falar demais, não é visto com bons olhos, não. É melhor se humilhar um pouco mais, se humilhar um pouco mais, se esconder um pouco mais. Nós precisamos compreender os outros. Os outros devem vê-lo como se fosse um pai ou mãe. José era tal pessoa. Ele foi injustiçado, foi jogado à prisão. Mas os outros olharam, puxa, esse homem foi injustiçado. Mas olhavam para ele, o viver dele, a atitude dele. E pouco a pouco ele foi se elevando no meio dos prisioneiros.
Havia dois altos oficiais de Faraó que serviam ao lado de Faraó, o copeiro-chefe e o padeiro-chefe. Eles cuidavam da bebida e da alimentação e da comida de Faraó. E eles cometeram um delito diante de Faraó e foram também lançados à prisão onde José estava. E lá na prisão eles tiveram um sonho, cada um seu. E José estava cuidando da prisão. E José lhes interpretou os sonhos. E a interpretação se cumpriu para os dois. E assim José se tornou um líder lá na prisão. Com essa atitude dele de ajudar as pessoas, tratar as pessoas com amor, com o tempo, até aqueles bandidos difíceis de tratar, pouco a pouco foram mudando. Ele conseguiu transformar essas pessoas. Caso contrário, como ele poderia ser um líder cuidando de todos os assuntos da prisão? Se você fizer as coisas de acordo com o que Deus ordenou, fazendo as coisas certinho como Deus mandou, certamente as pessoas vão aceitar você. Sim, José foi injustiçado e jogado à prisão. E lá havia bandidos, pessoas violentas, e pessoas que estavam lá e com problemas emocionais, com conflitos, e José resolveu os conflitos de cada um. Alguns precisavam de palavras de consolo, outros precisavam de palavras de recomendação, de ajuda. Outros precisavam de aconselhamento. E pouco a pouco, aqueles que eram violentos, páreo duro, eles pouco a pouco foram se transformando e mudaram. Por que que Deus permitiu que José passasse por todas essas experiências, mesmo as de injustiça? Por quê? Porque Deus queria usar José e queria dar-lhe essa oportunidade de ser treinado. E Deus então permitiu que em José houvesse tantos sofrimentos, até sofrimentos numa prisão. Porque Deus queria usá-lo grandemente. Sim, ele foi lançado à prisão por uma causa injusta. Mas ele não se deixou afetar por isso. Lá na prisão ele cumpriu com seu papel e foi muito usado por Deus lá. Quando Deus quer usar uma pessoa, primeiro Deus põe você numa provação. Eu vou colocar você aqui, vamos ver como você reage. A prisão é o lugar de maior dor, maior sofrimento. Pode até haver no começo torturas, coisas assim. José, eu coloco você aqui e vamos ver como você vai reagir. Eu acho que ele teve uma atitude totalmente diferente.
quando ele via um prisioneiro ferido por causa dos açoites, ele ia fazer o curativo para a pessoa. Ele usava de palavras de consolo, de conforto, e dava conselhos, aconselhamento para as pessoas. Não se comporte dessa maneira. Não pense que uma vez lançado na prisão, acabou, essa pessoa não vai ser mais útil. Não. Muitas vezes Deus usa essas circunstâncias para que a pessoa possa aprender lições. Louvado seja o Senhor. Aqui nós temos a descrição detalhada de dois oficiais do rei, íntimos do rei, um copeiro-chefe que cuidava das bebidas do rei e um padeiro-chefe que cuidava da comida do rei. Os dois foram lançados à prisão e cada um teve o seu sonho. E José explicou o sonho de cada um e como o sonho se cumpriria. E todo mundo viu que a interpretação de José se cumpriu, e todo mundo ficou admirado. Ele era uma pessoa que Deus queria usar. Deus o fez passar por muitas experiências para prepará-lo para poder usá-lo. Louvado seja o Senhor. Então tem gente falando assim, Deus me colocou nesse trabalho, eu sofro demais aqui. Não reclame. Se você foi colocado nesse trabalho, diga amém, louvado seja o Senhor. Porque tudo que Deus dá para nós é o melhor. A questão é como você lida com a situação. Lá na prisão tem todo tipo de prisioneiro. Tem aqueles que são muito violentos. Ele, quando era jovem, talvez, ou criança, foi maltratado por os outros. Então, quando ele se torna adulto, ele quer se vingar e também maltrata os outros. E você é colocado, esse tipo de prisioneiro é colocado na sua frente. Como você vai cuidar desse prisioneiro? Amados irmãos, sim, José foi injustiçado, mas Deus usou todas as situações para que ele pudesse ganhar muitas experiências. Então, pouco a pouco, lá na prisão, ele foi colocado numa posição bem elevada. E depois que saiu da prisão, se tornou governador do Egito, e Faraó lhe entregou toda a administração do Egito, toda a autoridade no Egito. O Egito era um lugar muito grande. Quando ele estava sendo governador do Egito, ali no rio Nilo havia o delta do Nilo. E naquele delta do Nilo, todas as terras eram irrigadas naturalmente e a terra era altamente produtiva. Não era necessário irrigação artificial. A irrigação ali era natural. Tudo que se plantava, produzia. Naquela região do delta do Nilo, havia muita abundância de alimentos. Então, ali Deus deu para José toda essa sabedoria para poder cuidar do povo naqueles anos de fome.
Na região do Nilo, especialmente do delta do Nilo, toda a terra era irrigada. A água chegava a todas as partes. Então, muitas vezes, nas terras que nós temos, quando falta água em certo lugar, falta chuva, nós temos que bombear a água para poder irrigar as terras. Lá não precisava, não. Lá você plantava o arroz, podia deixar tranquilo. A água, havia irrigação natural. Você não precisava, a terra, inclusive, por causa dos sedimentos do rio ali no delta, não precisava nem de adubo. E José administrou toda essa área. Tudo isso é parte da experiência de José. Ele foi preparado antes com as experiências que teve na prisão. Ele foi injustiçado, mas não saía por aí reclamando. Eu fui injustiçado, fui injustiçado. Não, não ficava reclamando. Eu tô aqui na prisão, tem muito bandido aqui, quem vai ser de mim? Não reclamava. Pelo contrário, ele cuidou das pessoas. Quando as pessoas tinham problemas, as pessoas procuravam José. O copeiro, o chefe e o padeiro chefe tiveram os seus sonhos, daí procuraram José. E quando a gente ouve, José foi para a prisão, terrível. Se é terrível ou não, depende de como você atua, qual é a sua atitude. Para pessoas em geral, os comerciantes, os negociantes são desprezados. Os comerciantes são colocados num nível baixo. Mas para nós, que temos experiência, uma pessoa que realmente faz negócios da maneira correta é a pessoa elevada. José passou por todas essas experiências. Por isso, depois que saiu da prisão, ele pôde se tornar o governador do Egito. No, e a terra era muito rica, abundante. Precisava de um bom administrador. Havia lugares onde podia expandir a área agrícola. E mais terra podia ser usada para o plantio. Então, esse Egito era um lugar muito abundante, rico. Então, por causa das experiências que José teve, então ele foi colocado, podemos dizer assim, como se fosse o próprio faraó. E José era uma pessoa diferente por causa de todas as experiências que ele teve antes. Sim, pensando bem, olha só como seus 11 irmãos o trataram. Uma pessoa normal pensaria, só de lembrar dos maltratos, das injustiças que seus irmãos cometeram contra ele, ficaria cheio de raiva. Mas ele tinha domínio próprio e conseguiu subjugar esses sentimentos. Deus lhe deu todas as experiências. Por isso ele pôde ser o governador do Egito.
na marronha de tom. Aí disse, tio Gil, só, e sale de bom. Depois chegaram os anos de fome. Com fome, e também a fome chegou até a terra de Canaã. Daí Jacó enviou seus filhos para buscar, procurar alimento. Não havia comida em outros lugares, então havia fome em toda a terra. Mas no Egito, por causa dos anos de fartura, havia ainda abundância de alimento. Então havia muito alimento lá. Nos anos de fartura, a terra produziu muito. Mesmo sem chuva, a terra produzia. Então, nos anos de escassez, de fome, Jacó enviou seus filhos para buscar alimentos no Egito. Daí os irmãos de José desceram ao Egito para comprar alimentos. E seus irmãos foram, os 10 irmãos. E claro, José reconheceu os seus irmãos, mas ele, por ser muito jovem quando foi vendido, ele não foi reconhecido pelos seus irmãos, mas ele reconheceu os irmãos dele. Então, os irmãos de José desceram ao Egito para comprar alimentos. Daí José os reconheceu. Daí perguntou: vocês vêm de onde? Quantos vocês são? Não, em casa ainda temos o nosso pai. Ele já está idoso, não pode sair. Daí já falou: não pode deixar seu pai lá. Daí, na segunda vez que os irmãos foram, ele se deu a conhecer a seus irmãos, daí pediu para trazer o pai. Nesse quadro, o que vemos? Quando José viu os seus irmãos, aparentemente parece que ele foi duro para com eles. Mas, na verdade, ele estava cheio de emoção. Na segunda vez, ele chorou. Ele estava cheio de emoção, cheio de sentimentos. Daí, depois que se deu a conhecer a seus irmãos, ele chamou o pai. Daí, Jacó desceu ao Egito. Quando vemos esse quadro em Gênesis, nós também somos comovidos. Comovidos em quê? No fato de que José reconheceu os seus irmãos. E na segunda vez, o Benjamim foi levado junto também. Ele se lembrou que foi atirado na cisterna lá no deserto e o abandonaram lá. Daí queriam deixá-lo lá para morrer de fome. Não tinha comida lá, não tinha água. Mas daí, pela misericórdia de Deus, passava uns ismaelitas indo de camelo. Daí esses comerciantes ismaelitas passaram, daí os irmãos de José o venderam para eles. E daí foi colocado na casa de Potifar e depois foi lançado à prisão. Sim, creio que quando ele foi lançado na prisão, de início ele pensou: estou sendo injustiçado. Mas lá na prisão ele teve uma experiência muito boa. Louvado seja o Senhor.
Daí, um dia, de repente, aparecem os seus 10 irmãos. Os meus irmãos estão aqui? José era super inteligente. Eu creio que ele era mais inteligente do que os seus 10 irmãos mais velhos e do que o seu irmãozinho mais novo. É importante, é bom ser inteligente, mas não demonstre demais a sua inteligência. Uma pessoa realmente inteligente, que aprendeu as lições da vida, é inteligente ocultamente. Tem gente que quer se mostrar, se evidenciar. Olha a minha inteligência. Que é isso? Isso é tolice. Isso é estupidez. Uma pessoa verdadeiramente inteligente esconde a sua inteligência. Então José passou por muitas e muitas experiências. E agora ele estava no lugar de Faraó. E eram os anos de fome, 7 anos de escassez de fome, e havia fome em Israel, lá na terra de Canaã. Anos de escassez, não havia chuva, não havia água. Naqueles anos de fartura, mesmo sem chuva, por causa do delta do Nilo, havia muita abundância. Não era necessário chuva. Havia lá o Nilo com seu delta, muita abundância. E em todos os lugares havia produção. Então, havia muita abundância. E foi por causa disso que Jacó enviou seus filhos para ir a Egito para comprar alimentos. É nessa circunstância, situação, que José reconheceu seus irmãos. Na primeira vez foram os 10, na segunda vez Benjamim foi junto, ele reconheceu todos eles. Mas ele não se deixou reconhecer, ele fez de conta que não os conhecia. Mas ele fez umas perguntas para eles. Ele não demonstrava nenhuma emoção, ele tinha domínio próprio. Perguntou: vocês, quantos vocês são? Quantos vocês são na sua casa? Não, nós somos 12 irmãos. Um já não vive. Outro está com o nosso pai. Mas o nosso pai, porque está muito velho, já não pode sair. Vocês querem comida? Eu vou dar comida para vocês. Mas, da primeira vez, ele falou: você tem que trazer seu irmão mais novo. E mais tarde, quando já se deixou reconhecer, mandou trazer o pai. Olha só. Irmãos, vejam quanto sentimento. Não é só sentimento pelos irmãos. Ele tinha saudades do pai dele. Ele era uma pessoa que honrava o pai. Eles, os irmãos, não reconheceram a José. E, claro, José era muito jovenzinho quando foi vendido. Quando ele se tornou governador, a sua aparência mudou. Claro, os irmãos de José ficaram mais velhos, envelheceram, mas José os reconhecia. No final de toda a história,
o pai de José, Jacó, desceu ao Egito. E claro, José, ao ver o pai, chorou. E claro, queridos irmãos, quando os irmãos foram a segunda vez, José chorou, chorou muito. Por que que chorou? Porque ao ver, vejam só, irmãos, ao ver os seus irmãos, todos aqueles sentimentos brotaram outra vez. Sim, eu era mais inteligente que meus 11 irmãos. Eu era mais inteligente que vocês, ele pensava, talvez assim. Vocês me jogaram naquela cisterna, me maltrataram. Vocês 10 judiaram de mim e judiaram do meu irmãozinho Benjamim também. Vocês me judiaram. Me jogaram ali na cisterna. Ninguém foi me resgatar. Me deixaram passar fome, passar sede. E estavam querendo me matar. Imaginem uma pessoa, uma pessoa normal, quanta raiva brotaria do seu interior. E daí passaram os comerciantes ismaelitas. Vocês me tiraram daquela cisterna e me venderam. Daí foi vendido ao Egito. E daí no Egito, na casa de Potifar, ele cresceu mais, aprendeu muitas experiências. E daí foi jogado à prisão, muitas experiências. Depois que saiu da prisão, se tornou governador do Egito. Jamais imaginaria José que toda a terra iria procurar mantimentos no Egito, inclusive os seus irmãos lá da terra de Canaã. Então, na segunda vez que eles foram, ele chorou, cheio de sentimentos, cheio de emoção. Esses que me maltrataram agora vieram outra vez. Ele não conseguiu mais controlar as suas emoções. Ele se lembrou do pai deles e chorou. Louvado seja o Senhor. Quando vocês passarem por situações, mesmo de injustiças, não odeiem, não se encham de ódio. Por causa daquela pessoa, eu passei por todos esses sofrimentos. Eu odeio aquele homem. Você se enche de ódio. Lendo essa história de José com seus irmãos, nós aprendemos a lição. Não devemos ter esse sentimento de ódio. Devemos aprender as lições. Sim, os meus 10 irmãos me jogaram, me abandonaram, me jogaram na cisterna. Bom, eu também sou culpado, porque eu gerei os ciúmes neles, o ódio neles, porque eu apareci demais. As minhas opiniões eram corretas, as minhas sugestões eram boas, mas por aparecer demais, eu ofendi meus 10 irmãos mais velhos. Então, por causa disso, eu produzi neles o ódio por mim, e eles me jogaram na cisterna. Amados irmãos, por um lado, nós aprendemos a lição. Não vamos evidenciar demais o seu talento. Vamos esconder-nos um pouco mais. As emoções vão brotar. Então, daí no final, quando
o pai de José, Jacó, desceu ao Egito. Ele chorou muito. Ele chorou muito. E também quando se deu a conhecer os seus irmãos, ele chorou muito. Chorou em voz alta. Não só ele sofreu a injustiça de seus irmãos por ter sido lançado na cisterna para morrer, depois vendido, mas também foi injustiçado na casa de Potifar. Depois que ele venceu a tentação, foi injustiçado por Potifar e sua esposa. Mas lá na prisão, ele deu a volta por cima. Ele superou toda a situação. A grande maioria das pessoas, quando entram na prisão, acabam. A vida deles acabou. Agora ele não. Ele, como ele tratava os prisioneiros? Tratava com brandura, carinho. Ele fazia curativos nas feridas dos prisioneiros quando eram açoitados. Então ele reinou lá na prisão. Ele era como se fosse um rei na prisão. Até os oficiais mais íntimos do rei, o copeiro-chefe e o padeiro-chefe, foram ajudados por José. Todos consultavam José. José interpretou o sonho dos dois. Louvado seja o Senhor. Então vemos que José também era uma pessoa cheia de sentimentos. Sim, ele ocupava uma posição tão elevada como governador do Egito. Mas, mesmo assim, ele se encheu de emoção. Era uma pessoa cheia de emoção. Ele chorou. Então eu quero externar esse sentimento meu para os irmãos. Nós também somos assim. Nós que passamos por sofrimentos. Talvez durante o dia você tenha uma aparente estar bem, mas à noite você chora no travesseiro. Irmãos, preste atenção. Muitas vezes, expressar a nossa emoção é um sinal de maturidade. Não necessariamente sinal de fraqueza. Tantos anos ele não havia visto seus irmãos. Esses 10 irmãos, os filhos de Jacó, de Israel, que o maltrataram tanto. Mas ele, quando os viu, ele manteve um semblante, né? Ele, na verdade, José, ele mantinha um bom porte e aparência, porque ele tinha, se alimentava bem lá. Mas os seus irmãos estavam em Canaã, tinha fome lá. Eu acho que a aparência deles era de pessoas bem envelhecidas. Quando eu leio aqui, quando eu li aqui várias vezes, José chorou, eu fiquei triste. Não é só a questão de ver os irmãos dele. Ele não chorou assim abertamente. Ele também chorou secretamente. Ele chorou. Isso não é algo simples, queridos irmãos. Em cada gota de lágrima, em cada lágrima, quanto sofrimento está em cada lágrima? Vamos ter sentimentos
de tentar, irmãos, entender o que os outros sentem e compadecer-nos dos outros. Quando os outros vêm pedir ajuda, procure ajudar a pessoa, procure satisfazer o pedido das pessoas. Isso é a nossa humanidade. Nós devemos ajudar-nos uns aos outros, amar-nos uns aos outros e consolar-nos uns aos outros, sempre uns aos outros. Se houver tal paz e harmonia entre nós, então, se houvesse tal, então José iria recolher todas as lágrimas e ia voltar para os olhos dele. Amém? Amém? Tá bom? Eu paro aqui. Vamos então ficar em pé, irmãos, e compartilhar em pequenos grupos.